Fala, galera! Beleza, mano? Tamo aí. Mano, cês tão ligado? Episódio passado, Satsuma furou o pneu, né, mano? E hoje, sabadão. Mano, sinceramente, tem muito mais o que fazer, não? Eu vou lá buscar o caminhão pra gente limpar aquelas fossas que tem lá pro lado do mecânico, tá ligado? Que, né? Já que dá pra fazer dinheiro, vamos fazer dinheiro. E com o Satsuma embora assim também não dá. Única coisa, mano, que hoje é sábado, velho. Seria muito bom se desse pra deixar. Que tem umas rodas lá no mecânico já. Seria muito bom se desse pra botar pneu naquelas rodas. Mas eu vou dar um rolê que eu acho que vai dar certo, mano. Acho que vai. Vamos chegar lá segunda-feira. Pode que é, mano. Mó tempo seu Satsuma, né? Então, beleza, mano. Deixa eu ver aqui. Só dá duas fossas, mano. Tem três pra aqueles lados lá. Mas já que na última atualização saiu o bagulho lá que dá pra jogar bosta sem ser pego. Né, tipo, sem ter que pagar a multa, se fizer, né? Talvez iremos usufruir. Deixa eu ver como é que estamos de combustível também. Então meio mal. 1.000 milhões de anos depois. Mais um pouco. Aí, agora sim. Na boca tu não vai virar. Ah, tá. De sexta é foda. Ei, meu Deus. Passa aí no mercadinho ver se chegou as encomendas, né? Porque no último vídeo eu dei uma olhadinha e não tinha chego, mas é que chegou agora, velho. Vou deixar aqui mesmo. Desliga aí, porque o diesel tá, né? Não tá muito pouco, não. Quer dizer, não tem muito, não. Tá meio pouco. E aí? E aí chegou, mano, aí sim. 1.800 conto. Tá meio pobre, né? Mas é isso. Deixa eu ver aqui se tem uma caixa de cerveja no caminhão. Senão eu já vou comprar uma também pra deixar aqui. Não, não tem. Que a sede aí já tá naqueles pique. Comprar uma pra deixar aí, tá ligado? Uma salgadinha também. Ah, danado. Que é sempre bom ter as coisas no caminhão, né, mano? E aí, doidão, o caminhão é meu, velho. Sai daí, maluco. As ideias do cara, mano. Bota aqui, já. Caixinha de cerveja. Já... Não, não dorme agora não. Tirei a batatinha. Vamos pegar as paradinhas que eu vou botar no Satsuma até, mano. Que é o quê? Spoiler. Traseiro. Isso que eu já vou montar até, mano. Montar aqui. Aê. O rádio e eu não lembro qualquer outra coisa, mano. Isso aqui deve ser o rádio. Vamos ver, ele mesmo, o radinho. O CD player, né, na verdade. Que infelizmente não vai dar pra testar porque eu esqueci de carregar as músicas. Ô, velho, difícil. Ô, louco, tem um leite aqui, mano. Vou deixar estragar, não. Não vou deixar estragar, não, mano. Faz um tempo que eu não jogo, tá ligado? Eu não lembro as coisas direito. É foda, deixa o CD ali. Outro dia a gente instala. E aqui, mano. Cara, não sei o que que é. É alguma coisa pequena, mano. Mano, eu não sei o que que é. Deixa eu ver. Ah, é as milhas. Entendi. Vou precisar do fio também pra funcionar, então deixa aí. Vou botar junto, tudo junto ali. Nossa, esse mosquito tá chato, hein, mano. Também a sujeira do personagem tá. Aqueles piques. Mas bora voltar pro caminhão? Mano, não sei se eu abasteço ele ou não. Então eu não sei, velho. Vai que abastecer é muito trampo, mano. Mano, eu vou botar abastecer e eu vou lá fazer um café. É isso aí. Fazer um cafezinho. Deixa eu ligar ele aqui. 3 dias pra ligar. Tava virado já. Abastecer, obviamente, do diesel barato. Porque eu não vou pegar BR. E eu esqueci que isso aqui não vira nada. De segunda é foda também a arrancada aí. Aê, top. Desligou aí, puxa o freio de mão. Pá, deixa eu tomar uma cervejinha primeiro. Puta, aí é foda também, né? Ainda bem que é uma só, que aí não dá tanto ruim. Rapaz, eu não sei se vai dar certo isso. Mano, olha, tá quase meio tanque, velho.
Só não sei se vai parar o negócio aí, velho. Acho que não, né, mano? Ele fica indo embora. Ou não. Eu vou lá fazer um cafezinho, mano. Vamos ver se dá tempo. Mil milhão de anos depois. Falhei na missão, mas o café tá aqui. Quase derramei tudo. O café tá aqui, mano. Vou botar aqui do lado aqui, velho. Deixa eu ver. É, encheu mesmo. Falhei na missão. Só ver se tá certo aqui, velho. Se eu não tô fazendo merda. Tá, tá certo. Eu vou ver depois na edição quanto tempo que eu fiquei. Quanto tempo que eu demorei a mais. Se bem que dava pra ter feito esse café mais rápido, mano. Eu dei uma enrolada. Porque eu achei que ia sobrar muito tempo. Ih, o tempo fechou. É, Temo. Tem que te pagar outro dia. Beleza? Infelizmente, né? Você não. E aí? Tá maluco, Temo. Não sou doido de tomar essas porra, não. Mano, vou partir. Eu não sei se vai ter agora já. Mas vou lá partir lá pro frevo, mano. E é caminho do mecânico. Eu preciso fazer alguma coisa pra passar esse tempo. Até chegar a segunda pra eu conseguir pedir pro mecânico lá botar os pneus no, na outras rodas. Então, mano, eu vou partir lá pro mecânico, pro frevo, pegar aquele relógio, tá ligado, que é útil pra caramba. Enquanto eu espero o caminhão, ô louco, desumilde o caminhão agora. Bom, partiu lá agora então. Eu não sei se vai tá, se já vai tá acontecendo ou não. Mas a gente descobre, né. Aí tá acontecendo, já até tá doidão da BM. Mano, parar o caminhão aqui mesmo, tá ligado? É o esquema. Deixa eu vir até sem cinto. Dá nada, não morri. Se não morri, dá nada. Mano, o trampo é o seguinte: falar com o malucão aqui, pegar esse relógio e meter o pé. Vem, vem pro foot. Eu. E aí, doidão? Tome. 50 cacete na cara já. E nada, mano. Chegou, tá até com sede, mano. Pera aí, deixa eu botar uma cervejinha. Oxe, gostoso, doidão, também. Só pra eu ter certeza que eu não vou morrer. Você vai saber, né, se aumentar muito. E aí, doidão? Volta, volta aqui. Tá louco, mano. Tá muito duro na queda. Aê. Tá começando. Olé. Top 10 brigas mais demoradas do mundo. Aleluia, irmão. Mano, pensa no bagulho demorado. Só isso aqui que eu queria mesmo. Dá pra pegar o óculos? Não dá. Isso aqui, joga fora. Isso aqui, bonézinho também não dá. É nóis. Tamo junto, valeu, falou. Partiu lá fazer as fossas. Pior de eu pretendo dormir, né? Mas fazer o quê? Pera aí. É, boa. Fui pegar o negócio, daí pare de ligar o caminhão. Deu tempo, irmão. Aê. Ah, eu achei um mod também que dá pra tirar a zona morta dos pedal. Gostei bastante. Vê que é pra cá, né, mano? Ih, rapaz. Morreu. Pra frente. Ou pro lado também, se não for capotando, pode ser pro lado também. Meu Deus, calma lá. Tudo no seu tempo. Aí, agora tá mais suave já. Que essa. A caixa alta, não sei se ela é sincronizada ou não, mas. Mas ela entra mais fácil. É, né? Tamo chegando aí. Nossa, achei que não ia fazer, mano.
encostar no primeiro doidão aqui? Fazer a fossa desse mano aqui, logo de agora já. Deixa eu ver aqui. Horário Eurotruck. Eu só não sei qual que é a... Eu vou confiar que é essa aqui, a rua dele. Que agora não dá pra ver mais nada. Acho que não era. Ou é porque eu tô meio torto também. E aí? Deixa eu ver lá. Isso não dá pra ver nada, velho. Eu acho que aqui tá bom. Desengata aqui, vamos lá ver. Deixa eu ver aqui se ficou bom. É, podia ser um pouquinho mais longe, mas tá top. Agora vamos botar a bandeira no buraco do cara, né? Liga a bomba pra dar aquela sugada e acelerar um pouco. Mais 35 anos esperando agora. O caminhão tá sofrendo, é? Também eu sou burro. Esqueci de botar o resto da mangueira. Aí é foda. Ia ficar 3 dias aqui. Tá top. Agora ajeitei, agora é só esperar. Aleluia, irmão. Aqui. Desliga a bomba. Pegar o dinheiro, valeu. Cuidar pra não cair dentro da fossa, né? Porque senão morre também. Eu já caí dentro de uma fossa uma vez, no My Summer Car, obviamente, né, mano? Foi bem ruim, eu não sabia que caía, velho. Não sabia que o personagem era burro nesse nível. Se bem que tudo no My Summer Car tem que te matar, né? Então era meio óbvio, mas eu não pensei, daí eu caí dentro. E daí eu morri. Tá, top. Mano, agora eu vou tirar uma sonequinha, né? Tirar uma sonequinha. Pode desligar aqui. Desligar os farol também. Aqui, vou ligar só a luzinha. Cadê a luzinha? Cadê a luzinha? Não é isso. Aqui, só a luzinha aqui. Bem tranquilo, fechar a porta aqui. Salve doidão, vou ficar aqui um tempinho. Daquela mimida. Meu Deus, eu acordei. Ah, tá. Achei que eu ia ter acordado no sábado. Se acordasse no sábado. Ia ser foda, mano. Eu vou salvar ali, mano. Pra passar mais um tempinho. Porque eu quero sair de manhã só, né, mano? Não tem por que eu sair agora. Aí, vamos ver. Agora eu consigo olhar. Olha lá, relógio digital. Que isso, 8 horas da manhã. Aí sim, bom horário pra ir fazer os trampos. Mano, eu carreguei agora as músicas, né, lá do Satsuma. Aí eu lembrei que. Do CD lá. Aí eu lembrei que o CD fica em casa, então não adiantou de nada também. Mas tá top. Bom, igual, acho que eu passo em casa, né, mano? Porque. Essa música aí tá uma desgraça, velho. Que eu não tô aguentando mais, não. Aê. Vou só fazer outra fossa ali, velho. Eu não sei, cara. Se eu despejo mesmo. A bosta em algum outro lugar? Ou não? Tipo, era uma boa, tá ligado? Eu já fazia a última lá também. Foda é que aqui nessa região sempre tem andarilho, mano. Então é meio. Sei lá, tá ligado? Não é muito aconselhável, eu acho. Cara, onde é que é a fossa disso aqui que eu não lembro? É pro outro lado, né? Freio de mão. E vambora. Ah lá, melhor impossível. Profissional nisso aqui, hein? Dessa vez eu vou lembrar de botar o resto da mangueira. Porque eu fui gênio da outra vez. E aí? Vai sugar não? Oh meu Deus do céu, velho. É porque eu não tinha ligado a bomba, é? Aí, agora foi. Tem que ligar a bomba antes de botar. É sacanagem. Uma vez dava certo se botar só um pouquinho. Opa! Aí sim, mano. Deixa eu só desligar aqui, porque senão é foda. Esse bagulho bebe mais que tudo.
Valeu, malucão. Mano, eu vou partir lá pra outra casinha lá. Se eu achar que tem um lugar que é suave, mano, o foda que eu acho disso aí é que você tem que jogar e salvar logo, mano. Aí pra lá não tem nenhum lugar de salvar, mano. Ah, mano, agora tô lascado pra tirar essa mangueira aqui, velho. Tá, consegui aqui. Botar de volta aí no caminhão. Mano, agora encheu o tanque dele, né? Uma vez dava 5 fossas. Mas hoje só dá 4. Então, aqui ali, ó, sobra nada. Se for começar outra fossa é só pra gastar diesel, tá ligado? Então, mano, quer saber? Quase que ia desligar. Nossa, meu centro. Muito atrás, velho. Aí, aqui assim é melhor. Pera aí. Mano, eu vou vir aqui pra esse. Calma, calma. Tudo no tempo dele. E a quarta não quer entrar. Tem que fazer segunda, terceira e quarta? Sério mesmo? Segunda. Terceira. Rapaz, eu não vou entrar nesse buraco nem a pau. Depois não saio. É, vamos vindo pela estrada mesmo. Deixa eu botar o cinto, porque eu vi ali o carro de rally passando. Então é bom pra se proteger. Eu já tava brincando com a sorte andando todo esse tempo aí sem cinto. Achei que não ia entrar a terceira, velho. É, eu já ia ficar maluco. Mano, eu vou sair lá pro finalzão desse negócio aí, do outro lado da rodovia. Pra ver se eu jogar bosta lá, se não vai dar nada. Nossa, aqui lascou. Tá, não encavalei, tá suave. Ih, mas aqui é ruimzão de andar, hein? Vai mandar mais devagar. Meu Deus, olha o negócio morrendo pra andar aqui, velho. Beleza, top aqui. Não quero nem saber também, tá. E aí? Vamos. Mano, não tem ninguém vendo. Abriu aqui, ó. Rapaz, tem o carro passando ali. Ah, acho que ninguém vai ver, não, né? Vocês não são curiosos de vir enxeretar as coisas, não? Olha lá, tome. Meu Deus. Ó, vamos. Sai fora logo. Pra ninguém vir enxeretar aqui, que tem um caminhão de bosta fazendo aqui no fundo. Nossa, eu vou ter que vir olhando já, né? Pode que ele não dá pra ver nada. Daqui acho que não tem. Daqui não tem também. Eu fiquei olhando pros lados, não olhei pra frente, mas tem tudo certo, tudo sob controle. É, acho que vai dar bom. Se não der ruim, vai dar bom, mano. Só tem duas opções. Mas eu vou entrar aqui, já que tem os carros ali, né? Pode passar. E aqui vai pro mesmo lugar, até ficar melhor pra limpar a fossa. Gastar freio o quê? Aqui nós vai reduzindo só. Deixa eu ver, a fossa do mano é aqui pra direita. Ih, acho que eu não liguei a câmera de volta. Mal eu, rapaziada. Acontece, mano, acontece. Não tenho o segundo monitor pra ver, aí é foda mesmo. Foda que agora eu não sei se eu liguei. Aí eu não vou apertar de novo, porque se eu liguei eu vou desligar, tá ligado? É foda. Mano, é que eu não sei. Eu realmente não sei onde é que é a fossa desse cara. Tá, é lá no fundo. Mano, eu acho que aqui tá bom, velho. Eu não sei. Deixa eu ver aqui se a câmera tá ligada. É, não tá, trolei. Mano, eu vou primeiro tomar esse salgadinho com minha batatinha. Tomar esse salgadinho é complicado. Tomar cerveja e comer uma batatinha. Nossa, ficou muito longe, mano. Calma lá, velho. Ficou muito longe. Mais uma aqui. Agora eu vou ligar pra manobrar. Agora não vou esquecer, não. Calma lá. E aí, velho? Foda que agora eu não consigo ver, né? Porque sem o retrovisor não dá pra enxergar nada. Ah, eu acho que aqui deve estar bom. Se não tiver, também tá top. Aí, ó, tá bonzinho. Podia ser mais longe? Podia, mas tá bom já. Não dá nada.
E aí? Eu botei tudo na mangueira, mano. Porque senão é foda, né? Ah lá, velho, de novo, mano. Eu sou um gênio, cara. Aí ficar esperando o cara aqui. Daí lógico que ele não vai chamar nunca. É foda, velho, é foda. Ó, chega o caminhão baixo giro, mano. Muita bosta. Caga pra caralho, hein? Vamos esperar o malucão aí. Aê, valeu meu mano. É nóis. Desligar aqui as paradas. Pegar o dinheirinho com o cara. Oh meu Deus. 4.700, fechamos. É, se for ver mesmo de lucro, eu tive uns 1.200. Porque eu tive que pagar as paradas. Meu Deus, tinha que pagar lá as paradas de Satsuma. E eu tive que abastecer também, isso que o abastecimento eu não paguei, né? É foda, velho. Tem que voltar lá só pra pagar isso aí, mano. Sai logo, mano. Aê. Vou botar de volta aqui. Parte pra casa agora, mano. Eu podia voltar com a Camila pra cidade e tal, mas, mano, se eu voltar com a Camila pra cidade, eu não vou ter como ir embora. Então eu vou voltar lá pra casa, que depois eu pego a vanzinha, faço os corre lá. Aí segunda. Segunda a gente dá um jeito de ir lá no mecânico. E aê, caminhão! Qual foi, velho? Tu não aguenta sair de primeirinha, mano? Beleza, que é da caixa alta, mas. Tá tão triste assim a situação, velho? Calma lá, quase esqueci, agora sim. Aí tem que ficar esse giro alto pra caramba aí, porque o bagulho, as marchas curtas aqui, só por Deus. Torcer pra não encontrar nenhum carro de frente agora. Vou até pôr o cinto. E tem um vindo. Passou, então tá suave. Mano, eu acho que se esse passou, acho que dá tempo da gente chegar até em casa. Quer dizer. Até a entradinha ali, né? Vocês entenderam? É bem pertinho. E aí, queria botar a sétima. Tem sétimo caminhão, não. Dá mais da quarta pra sétima. Ih, o carro vindo, moleque. Mano, ele spawnou na minha frente. Aí. Chegamos na entradinha aqui. Partiu house. Olha lá, as reduzidoras com tataco, mano. Aí sim, velho. Deu uma mexida nesses pedal aí, mano. Tava começando a dar pau nos potenciômetros lá, velho. Tá ligado? Padrão de Logitech, né? Aí mudei a posição das plaquinhas ali, tá ligado? Pra que eu tive que tirar elas mesmo. Ficou top agora, mano. Antes eu tinha mudado até a do freio, mas tinha ficado meio longe ainda. Pelo menos pra fazer descalço, né, mano? Cara, eu nem vou parar aqui não, velho. Eu vou direto pra casa aí, mano. Quase que eu puxei o freio de mão pra fazer um cavalo de pau, mas eu pensei, mano, se eu capotar esse bagulho. Eu também se não tiver freio de mão, né? Ah, mano. Vou botar de qualquer jeito aqui, velho. Deixar aqui nessa estrada de trás. Aí, ó, top. Então é isso, mano. O vídeo de hoje foi esse. Espero que tenham gostado. Deixa aquele likezão. Próximo vídeo aí, vamos tentar fazer o resgate do Satsuma, né? Esse vídeo deu bom também. Conseguimos juntar uma grana, conseguimos pegar o relógio, que duas paradas ele tava precisando. Chegou as encomendas. Então, mano, deu bom. Próximo vídeo vai ser melhor ainda. Quer dizer, eu espero que eu consiga resgatar o Satsuma no próximo vídeo, né? Porque hoje ainda é domingo. Então é foda. Mas vocês vão ter que aguardar pra ver, né? Eu também tenho que aguardar pra ver, porque eu vou ter que jogar pra saber. Então é isso, mano. É nóis, valeu e falou, rapaziada.